Fiquei surpresa quando você me ligou. Nem sabia que você estava de volta. Eu não tô de volta, Lari. Eu só vim rapidinho resolver umas coisas de família. E no meio do caos, você lembrou de mim. Me sinto honrada. Quem disse que eu já te esqueci alguma vez? Não sei. Nesses últimos 2 anos você tem ficado tão distante. Pandemia, né, Lari? Todo mundo tava distante. Tô com fome. Vamos ver se o Vitor tá aberto? Já foi, agora não tem mais o que fazer. Disparou essa vontade louca de te ver. Surpresa! A chave que eu te dei foi pra emergência. Tivemos alguma? Ah, tivemos. Amiga, seu apartamento era a emergência própria em si. Como é que pode uma pessoa ter apenas água e metade de um limão seco na geladeira? Não, e a sua varanda? Tinha uma teia de aranha tão grande que eu achei que fosse uma rede, quase deitei lá. Não, brincadeira. Mas eu sei, agora, graças a Deus, seu pai já tá bem, já tá tudo bem. Mas eu vim te dar um colinho, porque imagino que não deve ter sido nada fácil ficar com sua mãe esses dias, né? Pois é. E o segundo é porque eu tinha uma coisa pra te falar que não dava pra ser por telefone. Sabe por quê? Por quê? Porque você não iria acreditar. Vai, fala logo, minha filha. Nós temos um date essa noite. Oi? Nós temos um date? É, assim, não nós, mas nós... Mas pode cancelar, não tô afim de ter date com ninguém, ainda mais com gente que eu não conheço, sem chance. E eu já vou avisando, tá? Eu vou inventar uma desculpa e meter o pé se eu não gostar do cara. Do cara? É, Paty, o cara que você vai me apresentar. Ah, sim, claro. O cara. Não, mas pode ficar tranquila, que eu tenho certeza que você vai gostar dele. Amiga, disfarça. O que foi? O Lucas e a Catarina estão entrando aqui agora. Era só o que me faltava. E aí? Gente, que coincidência vocês por aqui! Tô muito surpreso. Lucas, eu vou te matar. Mata. Mas antes você prova a comida daqui, que é, ó, maravilhosa. Ah, isso é verdade. A massa daqui, ó, é espetacular. Senta, Kat. Vai. Aquele cabelo agora. Alô? Ah, não. Poxa, estou aqui num jantar super agradável com minhas amigas. Não, não, mas trabalho em primeiro lugar. Não, segura aí que eu já tô chegando. Tá? Valeu, tchau, tchau. Galera, o DV me chama, vou precisar ir. Mas aí eu pego um táxi ali fora rapidinho. Não, de jeito nenhum, eu tô de carro aí, te levo. Ah, tá. Ótimo, então vamos todos, né? Não! A gente vai, vocês ficam. Bora? Inacreditável. Tchau. Inacreditável.
Até que eu me diverti com a infantilidade dos nossos amigos, vai. Aquele vinho. Vamos? Vamos. Patrícia, mas eu vou ouvir tanto amanhã. Ah, não vai nada. Não vai te agradecer depois. Olha, eu achava que você sabia de tudo. Assim, a Bia nunca me contou. Mas eu nunca perguntei. Ela não me disse nada. Eu fingia que não sabia. E vida que segue, sabe? Sim. A vida. A vida é muito louca, né? Você vê. Sou melhor amigo do amor da vida da sua sócia. Isso aí dá até filme de Hollywood, hein? Peraí, amor da vida? É, acho que isso você não sacou muito bem, não, né? É, como você diz, a vida é muito louca. Pra você ver. Eu me arrumei inteirinha hoje. Pra quê? Pra nada. Eu nem queria amor da vida nenhum. Só queria dar uns beijinhos, já tava bom. Ah. Só uns beijinhos? É. Ah, isso aí é fácil da gente resolver, né? Caramba. Que foi? O show, eu tô atrasado, tem que ir. É, tem que ir, vai lá. Ué, você não ia me levar? Ia? Eu ia. Tá. Então levo. Então eu dedico o show pra você. Gostou desse vinho? Gostei, diferente, né? É um vinho espanhol, que eles tomam muito no verão, assim, por isso que vem com gelo. A primeira vez que eu experimentei, eu lembrei logo de você. Né? Foi recentemente. Entendi. Você tá linda. Obrigada. Como sempre. Ah, para. Você também. Eu acabei contando pro Lucas, né? Não tinha como esconder, ele ainda ficava me perturbando sempre. E ele já foi contar logo pra Patrícia, né? Fofoqueiro esse seu amigo, hein? Não, para, também não é assim. Ele só... Só quer a minha felicidade. Já foi, agora não tem mais o que fazer. Disparou essa vontade louca de te ter. Me leva pro teu quarto. Não posso dormir. Me vejo no retrato quando te conheci. Me prende na tua boca até o amanhecer. Que você vai saber que não posso existir. Que não posso existir. Se perdeu, o vento foi pra outra direção. Te rasguei sem que você pudesse dizer não. E vamos logo ali. Com vidro embaçado, eu te vejo sorrir. Os pulsos são trancados pra você sentir e também saber.
que eu não posso existir. Que eu não posso existir. Que eu não posso existir. Bom dia, Catarina. É o Afonso aqui falando. Olha, tudo certo para a sua transferência, ok? Conseguimos adiantar para a semana que vem. É só você me dar o ok e a gente daqui mesmo emite a passagem. Que não posso existir.